Vitória. Boa noite, Brasil. Boa noite, minha amiga, meu amigo, você aí de casa. Muito obrigado por estar recebendo mais este sabadão, começando mais um Mega Senha aqui pela RedeTV. Olha, eu quero agradecer a audiência crescente que vocês estão nos lidando na nossa edição de sábado e também na nossa edição que vai ao ar depois em crenca domingo. Quero lembrar que nós já distribuímos aqui nesse palco 12 milhões 320 mil reais. Ó, com barulhinho de dinheiro aí, com barulhinho da máquina registradora aí. Pá, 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 ó, olha aí. Hoje vai ser dia, não vai? Eu sempre pergunto se vai sair dinheiro, vocês dizem que vai sair. Só que o dinheiro não está exatamente nas minhas mãos. A decisão de sair dinheiro ou não está nos nossos participantes. Porque os camaradas, cada vez que ganham dinheiro aqui, eu pergunto se eles vão para a próxima etapa, para a próxima fase, se eles param ou continuam. E a grande maioria das pessoas amarela, a grande maioria das pessoas resolve ficar com o dinheiro que já ganhou e não ir para as fases seguintes. Eu faço um desafio aos quatro que estão aqui já no nosso estúdio, dois já no palco colocados e dois nos bastidores, que não parem. Vão até o fim, quem sabe vocês ganham até 1 milhão de reais. E quero dizer o seguinte, uma das grandes satisfações desse programa é a gente distribuir dinheiro, porque a gente tem uma máquina realizadora de sonhos, realizadora de aspirações, realizadora de mudanças. Tem pessoas que vêm aqui querendo casar, tem pessoas que vêm aqui querendo comprar a casa própria, que tal financiamento, tem muitas pessoas que vêm aqui querendo abrir o seu próprio negócio. E é muito legal a gente ter essa capacidade de ajudar. Mas eu tenho hoje uma história que eu vou passar rapidamente para vocês, que me emocionou bastante. É um caso diferente. Nós tivemos aqui um participante chamado Edmilson. E o Edmilson tinha um problema grave de diabetes. E ele, apesar de não ter ganho o prêmio, nós, espontaneamente aqui, eu falei, olha, eu tô aqui com meu amigo com esse problema e fiz um apelo, se tivesse alguma clínica, algum hospital que pudesse ajudá-lo. E olha só o que aconteceu com o Edmilson. Roda aí o VT. No programa Mega Senha do dia 19 de janeiro, um dos participantes chamou a atenção com uma história que emocionou a todos. Eu sou pintor, certo? Só que devido ao problema de saúde, hoje eu estou como vendedor de churros. Eu sou diabético. E você quer fazer um tratamento sério? Hoje eu precisava de uma cirurgia, né? De uma cirurgia. Estômago. Muito bem. Nessa noite, o médico nutrólogo Hussein Awada estava assistindo o Mega Senha com a esposa quando escutou o apelo. Se você tem uma clínica médica de qualquer lugar do Brasil e você quiser proporcionar ao Edmilson tratamento, nós permitiremos aí que você compareça aos programas aqui da RedeTV, o programa que você quiser, e nós transmitiremos essa atitude bonita que você, seu hospital, sua clínica, está fazendo. Estava assistindo sábado à noite, né? Tava eu e minha esposa assistindo TV. E o Edmilson falou que ele queria fazer uma cirurgia para diabetes. Como assim? Né? Que orientação que ele recebeu para chegar nesse ponto, né? Tem um problema que a gente pode ajudar muito, né? Sem fazer uma cirurgia, no caso. A produção do programa levou o Edmilson até o consultório do Dr. Hussein para iniciar o tratamento imediatamente. Quando a produção me ligou, eu fiquei muito feliz, porque eu estava sem rumo já, né? O quadro dele era bem delicado, né? Usando muitos remédios, conseguia andar. O quadro estava bem drástico. A gente fez alguns exames específicos aqui, dando parâmetros realmente bem preocupantes. Além do acompanhamento médico, o Edmilson também teve orientação de um nutricionista da clínica para ajudá-lo. A gente conseguiu, através da alimentação, melhorar muito a glicemia dele, tá? A insulina dele de jejum, e, consequentemente, todos os sintomas que o Edmilson estava tendo, desde uma insônia até um comprometimento hepático, por exemplo, ou renal. Que o Edmilson hoje ele não usa praticamente nenhum medicamento, né? Hoje ele está completamente desinchado, perdeu mais de 7 quilos, já voltou a trabalhar. Mudar os hábitos nem sempre é uma tarefa fácil, mas o Edmilson está disposto a fazer um sacrifício em nome da saúde. É difícil, mas eu estou conseguindo.
O programa Mega Senha já distribuiu mais de 12 milhões de reais em dinheiro e também já proporcionou a realização de muitos sonhos. E nós estamos muito felizes por fazer parte do seu sonho, Edmilson. Eu ganhei o tratamento que acho que até foi melhor do que eu tinha. O Marcelo e vocês, eu vou agradecer como? Pedir a Deus que proteja todos. O choro hoje é de felicidade. Olha, eu não tinha... Eu, exatamente como você aí de casa, eu não havia assistido esse VT. Agora estou assistindo junto com vocês. Eu fico extremamente feliz. Muito obrigado ao doutor Hussein aí pela iniciativa maravilhosa. Está em pé a nossa proposta. Você vai ser convidado pelas nossas produções aí para participar de algum ou alguns dos nossos programas. E parabéns aí ao Edmilson. O Edmilson, quando veio aqui, ele parecia o Datena, assim, fortão e tal. E agora está ficando magrinho, daqui a pouco ele está parecendo o Chaves. Olha, parabéns, Edmilson. Muita felicidade para você, muita saúde. E é o que eu digo, nós somos uma máquina realizadora de sonhos. Nós temos toda semana aqui 4 participantes que tentam a sua sorte, tentam mudar a vida. E eles são ajudados sempre por pelo menos 2 famosos. Vamos conhecer os famosos dessa noite. Boa noite, boa noite. Bom, ela é uma personalidade. Ela, por onde anda, ela causa polêmica. Ela participou do Mulheres Ricas. Só que ela era a única lá que era rica. Ela ficou famosa nas colunas sociais de São Paulo. Ela abrilhantou aqui o carnaval da RedeTV, brigou com o meio mundo. Boa noite, Val Marchiori, boa noite. De volta. Tudo bem, Val? Eu, polêmica, não sei porquê. Não mesmo? Graças a Deus. Então, eu vou fazer o seguinte, próximo programa vai ser você, eu vou te convidar a fazer um programa aqui na RedeTV. É mesmo? Você aceita? Eu já tô contratada aqui, você sabe, vai ser, né? Você, aliás, a Val. Um canal na Pinos, no YouTube da RedeTV, como chama o canal? Canal da Val. Canal da Val, põe aqui. Gente. Põe aqui. Já você... vou te criar. Você, de qualquer lugar do Brasil, você pode acessar. Você entra aí no Google, você acessa os nossos canais. Você tem pegadinhas, você tem informação, você tem diversão, você tem todos os nossos programas. E você tem uma série, dezenas de canais. Cada dia nós subimos mais um canal. Exato. Agora é o canal da Val. Da Val. Pode entrar no canal da Val, tô colocando o endereço aí. Sucesso. Mas olha, além do canal da Val, eu vou te convidar para fazer um programa na Rede TV. Ai, que delícia! Programa... Eu tava esperando. O programa vai ser maravilhoso. Ah, é? Porque é um programa de três pessoas. Três pessoas. Eu, você e mais. Vai ser você, a Luciana Gimenez e a Jojo Todinho. Olha lá. Olha, eu acho melhor que não. Olha, olha. Eu acho que não vai dar certo. Põe aí a Val e a Luciana Gimenez no carnaval. Agora a Val e a Jojo Todinho. Vai chamar Mulheres em Atrito. Estreia na RedeTV. Vai ser Val Marchiori. O programa vai ser... Eu tenho todo o programa na minha cabeça. Tem? Como vai ser? Vai ser o seguinte, eu vou trancar numa casa. Você, Nossa Senhora. Luciana Gimenez, a Jojo Todinho. Imagina. E eu vou deixar escondido numa caixa uma faca. Uma faca. A primeira caixa faca vai acabar com o programa. Imagina só, né? Eu, a girafa, a um pouco cheinha, né? Vai ser ótimo. O programa só vai investir até achar a faca. É, vai ser e ótimo, aí... vai. Eu topo fazer. Val Marchiori na Rede TV. Bom, e do outro vambora, Val. E do outro lado, competindo com a Val Marchiori, ajudando os nossos participantes. Bom... O jogador de futebol muito famoso, ele fez uma gravação que eu vou colocar aí. Fez uma gravação, ele tava lá com a namorada, mulher, não sei o que que era dele. E ele pegou e tava lá no mar bonito e tal. E falou assim, olha que piscininha, olha que piscininha, amor. E aí todo mundo começou com essa gozação, piscininha, amor. E aí esse cara muito esperto, ele entrou já era um artista consagrado, ele entrou aí nessa correnteza dessa piscininha e ele lançou um hit chamado Piscininha, amor, que tá com mais de 30 milhões de views. Uau!
que ele vai cantar aqui. Vai cantar aqui e nós vamos botar a piscininha no palco. A piscininha no palco. E a Val vai nadar na piscininha. Eu? Vai nadar na piscininha. Boa noite. Vai nadar na piscininha. E não é de bolinha. É piscininha de verdade. Eu não trouxe biquíni, eu não posso. Não. Você vai nua. Vou nua? Vai alô? Nua. O quê? Vai dar uma olhada daqui a Isso pouco. Isso é um programa de respeito? Daqui a pouco a Val vai nadar na piscininha, nua. Amor, do Adigama. Boa noite, Adigama. Boa noite, Marcelo. Plateia e a todos que me assistem. Prazer enorme estar aqui. Tudo bem? Tudo bem. Eu quero saber se a história da piscininha amor é isso mesmo que eu falei ou mais ou menos? Isso mesmo? Egídio. Como é que é o nome do jogador de futebol? O Egídio, jogador do Cruzeiro. Egídio. Jogador do Cruzeiro. Isso. Ele tava com quem? Com a esposa dele. Ah, com a mulher dele. É isso. E aí ele tava com o celular e ele tava onde? Tava no mar, bonito assim. No mar em Bahamas, passando as férias. É rico. Tava no mar em Bahamas. É rico. É. E o mar era azulzinho. O piscininha. E ele pegou e fez assim e falou o quê? Piscininha, amor. Piscininha, amor. E aí todo mundo começou a fazer o piscininha, amor. Todo mundo começou a tirar uma onda, né? Gravar vídeo também. Ficou viralizando isso. Roda os vídeos aí. Olha isso. É demais, hein? Piscininha, amor. Piscininha. Ai, que formidável. Ótimo pra gente namorar, hein? Ótimo beijar pra gente mundo. Namorar. Ah, beijar aí, muito. Beijar muito. Isso demais. E os outros tudo... Piscininha, amor. O mar tudo marroa. Piscininha. Os mar tudo ruim. E você vai cantar o Piscininha Amor hoje? Isso. Aí eu tive a ideia, a partir disso, tive a ideia de fazer a música, Piscininha Amor. E você vai cantar o Piscininha Amor hoje? Vou cantar. Põe um pedaço do Piscininha Amor aí, põe um pedaço aqui. Piscininha Amor, Piscininha Amor, ótimo pra gente namorar, hein? Piscininha Amor, Val Marchiori, daqui a pouco. Ela vai, a Val tá solteira, agora ela vai namorar com o Vadigama na piscininha. Muito obrigado pela sua participação. Val Marchiori, muito obrigado pela sua participação. E vamos conhecer agora os dois primeiros participantes dessa noite. Os dois primeiros que se inscreveram no nosso programa. Você pode se inscrever através desse endereço aqui. Mas antes, um recado para você. Um recado para você que gosta de cuidar da sua saúde, do seu corpo, da sua pele, dos cabelos. Mas, às vezes, a gente se esquece do mais importante, que são os nossos olhos. Os nossos olhos também precisam de cuidados especiais. E tem uma maneira muito simples de ajudar a manter a nossa visão saudável. Todos os dias. Sabe qual é essa maneira? É com esse produtaço aqui, ó. É o Biopolimax Viscoluteína. Esse produtaço é o melhor aliado na prevenção e no tratamento da saúde dos olhos. Você pode pedir só o seu. Basta você acessar o site mais acessado no Brasil, no mundo, na galáxia, no universo sideral. ultrafarma.com. O Biopolimax Viscoluteína é um suplemento da linha Cida Oliveira que ajuda a cuidar da nossa visão e a prevenir as doenças oculares. Ele tem a luteína, a zeaxantina e o ômega 3, que são três ingredientes que ajudam a prevenir as doenças que se desenvolvem no globo ocular e protegem os nossos olhos, a retina, dos danos da luz artificial e também da luz solar. Meu amigo, minha amiga, dê atenção à saúde dos seus olhos. Tome Biopolimax Viscoluteína todos os dias. ultrafarma.com. Peça já o seu e a Ultrafarma, você já sabe, entrega em todo o Brasil. Biopolimax Vis, você merece enxergar bem. Essa é a dica para você. E agora nós vamos conhecer os primeiros dois participantes dessa noite. Vamos receber com uma salva de palmas o Maurício Gonçalves. Boa noite, Maurício. Boa noite, Marcelo. Prazer. Tudo bem? Muito bem-vindo. Muito prazer, é meu. Me conta de você. Meu nome é Maurício Gonçalves, tenho 25 anos, trabalho com analista de suporte. Analista de suporte. E você é casado, solteiro ou viúvo? Tô casado. Você é casado? Isso. A esposa tá aqui ou tá em casa? Tá aqui. Como é que ela chama? Aline. Cadê a Aline? Cadê? Ô, bonitona, Aline!
Boa noite, Aline, tudo bem? Boa noite, Marcelo. Você que inscreveu seu marido ou seu marido teve a ideia de se inscrever sozinho? Ele que se inscreveu. E você tá dando força ou não? Com certeza. Eu tô achando que você tá meio nervosa. Você quer tocar com ele? Eu ponho você lá. Vamos tocar! Vamos tocar! A Aline vai jogar! Não vai jogar. Bom, se você ganhar dinheiro, você quer fazer o quê? Eu quero investir, abrir uma hamburgueria, se ganhar bastante dinheiro. Mas primeiro você vai na informática pro hambúrguer. Pois é, né? Tá bom, se eu fui de engenharia química pra televisão, qualquer um pode ir de um lugar pro outro. Tá. Espero que você tenha mais sorte que eu. Tem que abrir o leque, né? Espero que você ganhe mais dinheiro que eu, que aqui só perde. Eu gostaria também de comprar as coisas pra nossa bebê, que nasceu um mêsinho antes. Muito bem. Muito boa sorte pra você. Começa a jogar com a Val Marchiori. Obrigado. Veterana nos nossos programas aqui. Grande megacenista. Muito boa sorte. E do outro lado... Do outro lado, vamos também receber com uma salva de palmas a segunda participante dessa noite, a Vivian. Vivian Rodrigues. Boa noite, Vivian. Boa noite, Marcelo. Muito bonita, muito simpática. Obrigada. Tudo bem? Fotografa bem? Vivian, me conta de você, Vivian. Tenho 35 anos, sou casada há 13 anos. Tenho o Enzo de 9 anos. Trabalho como analista técnico em RH. Muito bem. Tô aqui. Muito bem! E você, o seu marido tá aqui ou tá em casa? Tá em casa com Enzo. Então essa câmera é sua, você, por favor, mande aí um recado pro seu marido, pro seu filho, que estão te assistindo agora. Enzo, Má, a gente tá aqui, tô feliz. Enzo, a mamãe, ó, falou que ia mandar um beijo, tá mandando, prometido. E você tá aqui com quem? Eu tô com a Isabel, com a minha amiga. E aí, chefe? A amiga Isabel Enchef, cadê a amiga Isabel Enchef? É você? Boa noite. Tudo bem, amiga Isabel Enchef? Tudo. Ela trabalhava com você, você mandou ela embora, ela continua sua amiga, por quê? Você pagava mal? Não, eu me aposentei e ela ficou no meu lugar. Ela te passou a perna. Não. Você se aposentou, ela ficou no seu lugar. Isso. E o seu lugar era num bom lugar. Sim. Você a treinou direito? Sim. Ela está desempenhando bem as funções? Sim, ela é uma ótima funcionária. E você quer trocar com ela ou não? Não. Não quer? Não. Prefere ficar aí no auditório? Sim. Então deseja boa sorte para sua amiga. Boa sorte. Obrigada. Muito bem. E o que você quer fazer com o dinheiro, segredo? Eu quero viajar para Portugal. Quer viajar para Portugal? Visitar meus irmãos que estão morando lá há 3 anos. Em que parte de Portugal que eles moram? Na cidade do Porto. Cidade do Porto, lugar maravilhoso. Tá muito bem. Muito boa sorte pra você. Obrigada. Começa a jogar agora com o Adigama da piscininha. Agora, todos devidamente apresentados, vamos começar o jogo desta noite. E vamos começar com uma eliminatória. Essa, meu querido Maurício, minha querida Vivian, é a fase mais difícil do programa, porque vocês têm só 30 segundinhos pra acertar o maior número possível de palavras. No final dessas rodadinhas, que tem só 30 segundinhos, quem tiver pelo menos um ponto a mais que o outro, vai jogar dinheiro comigo. Quem não tiver, vai embora pra casa apenas na intenção de ter ganho. Por isso, uma dica fundamental. Engasgou. Você vê que seu parceiro engasgou. Você tá dando dica? Pula, vai pra próxima. Que a próxima pode ser fácil, faz um ponto. Depois aquela volta. Tá claro? Alguma pergunta? Tudo certo? Começando com Val Marchiori, você manda e o Maurício tenta adivinhar. Preparada? Olá, Maurício. 30 segundos no relógio. Mas, como eu sou bonzinho, as primeiras 5 palavras de cada um de vocês eu vou dar a pista, tá bom? A primeira dica dessa rodada é sobre a prevenção da saúde. Os radicais livres são substâncias que causam doenças crônicas, doenças degenerativas. E a deficiência de vitamina E, por exemplo, causada por dietas restritivas, dietas inadequadas, é um dos responsáveis pelos danos causados pelos radicais livres. E-Vital é um suplemento alimentar antioxidante com alto teor de vitamina E,
que protege o organismo e contribui para o bom funcionamento das funções celulares. Ele ajuda a prevenir as doenças inflamatórias, o envelhecimento precoce da pele. Ele é excelente auxiliar da imunidade e da saúde vascular. E vital! Ok? As primeiras 5 dicas de cada um de vocês estão relacionadas com esse produto. 30 segundos, Val Marchiori, você manda. Maurício, boa sorte. Lá, Maurício. Palavra na tela, ganha valendo. Dinheiro. Começando o jogo. É, forte. Vitamina. Boa! Doente. Médico. Outro. Medicamento. Remédio. Pula. Pula. Corpo. Colágeno. Escama. Pele. Boa! Pula. Escritório. Boa. Auxiliar de escritório. Boa. 2 pontos pro Maurício. Agora quem manda é você, o Adi. O Adi, você manda aí a Vivian. Tenta adivinhar. 30 segundos. Palavra na tela, valendo. Ataque. Defesa. Boa. Malefício. Benefício. Boa. Péssimo. Ótimo. Outro. Excelente. Boa! Pele. Hidratação. Boca. Batom. Pessoa. Pula. Pula. Remédio. Vitamina. Bactéria. Antibiótico. Pula. Geral. Genérico. Humano, humano, corpo humano. 3 pontos para Vivian, 2 pontos para o Maurício. Agora quem manda é você, Maurício. 30 segundos. Palavra na tela. Boa sorte. Telefone. Celular. Boa. Pula. Marcelo. Apresentador. Nossa. Melhor. Lindo. Bolsa. Gostou. Bolsa. Mulher. Cintura. Ai, gente. Pula. Pula. Deu branco. Remédio. Ossos. Papel. Celulose. Receita! Remédio, papel, nossa, receita. Celulose. 4 pontos pro Maurício. 3 pra que Vivian. Que é cintura? O que era cintura? Cintura? Bolsa da cintura, como é que chama? Bolsa da cintura? Como é que a bolsa da cintura chama? Mas eu pochete. Não uso pochete, desculpa. Pochete. Não, mas tem umas novas agora, bacana. Eu não gosto. Você não gosta? Não. Eu vou te dar aqueles mochilão, sabe aqueles mochilão? Aqueles mochilão pra você fazer camping, assim, você vai no final de semana. Pochete. Você leva a barraca nas costas e tal. De campo, tô fora. É, vai. Leva a barraca e tal, te dá uma mochila daquela bacana. Tem o sleep bag, você dorme lá. Aqui no hotel 5 estrelas com a cama bem grande. Precisa ter cama grande? Claro, uma king, né? É, a King? Gente, mas aquelas de água, que foi assim? Não, não precisa ter pé, mas pode ser. Val Marchiori! Agora quem manda é a Vivian. O Adi tenta, vai. 30 segundos, palavra na tela, já. Doce. Chocolate. Redondo. Brigadeiro. Outro. Pula. Pula. Voar. Pássaro. Máquina. Avião. Boa. Servir. Garçom. Excelente. Vizinho. Casa. País. Pula. Iai. Pula. Era Argentina. Você chegou a falar do Argentina. Maradona. 5 pontos. Maradona. 5 pontos para Vivian, 4 pontos para o Maurício. E agora vamos misturar tudo. Val Marchiori vai jogar com a Vivian. O Adi Gama vai jogar com o Maurício. 5 pontos para a Vivian, 4 pontos para o Maurício. O Adi é você, 30 segundos. Pode mandar. Avião. Céu. Céu. Nuvem. Boa! Marcelo. Carvalho. Apresentador. Pula. Pula. Torcida. Futebol. Futebol. Estádio. Boa! Papai. Mamãe. Boa! Coelho.
Cenoura. Data? Páscoa. Ai! Deu, deu! No último segundo, deu! 8 foram muito bem. 8 pontos com o Maurício. 5 pontos para a Vivian. Val, é você agora. A Vivian estava na dianteira, perdeu agora, hein? 30 não, segundos. Palavra na tela. Val manda e a Vivian tenta adivinhar. Já! Barrer. Vassoura. Boa. Sim. Não. Ah. Baixo. Pula. Ai, pula. Meu Deus. Ai. Ai. Vai. Vai. Comida. Arroz. Cheiro. Aroma. Pula, pula. Setembro. Outubro. Antes. Agosto. Boa. Negação. Afirmação. Boa. Ai. Vai. Pessoa. Mama você, pa... Não. Não, essa vai pros anais. Essa vai pra... Gente... A palavra era anão. Eu entendi não. A dica dela era sim. Então, eu entendi, o contrário não. De anão é assim. Sorry. Entendeu? Gente, o contrário, eu li, não. Anão tem dois... Tem duas características aqui. Eu juro que eu li... Tem... Eu li não, gente. Tem um... Eu vou dar desculpa. Tem um que é o anão. É e o outro é o assim. Barbaridade. Depois que eu fui ver que era não. Oito deu 8 pro Maurício. Empate. Bom, mas empatamos, continua ó. O programa. Foi bem, foi bem. Foi bem, foi bem. Continua agora, continua o jogo. Maurício, é você. Eu gosto quando é competitivo assim. Maurício, é você. Manda. 30 segundos. Palavra. Já. Maior. Menor. Boa. Deserto. Saara. Boa. Almoço. Jantar. Boa. Bosque. Árvore. Lugar. Pula. Grave. Médio. Fino. Agudo. Boa. O cara é bom. Árvores. Paisagem. Cachorro. Jardim. Passear. Parque. Foram extraordinariamente bem. Olha o placar agora. 12 pontos para o Maurício, 8 para a Vivian. Vivian, a sua situação é a seguinte. 8, 9, 10, 11, 12. 4, né? 4 você empata, continua o jogo. 5 só você ganha. 3 ou menos você perde. Nas mãos da bela Val Marchioni está o destino de Vivian. Vamos ganhar. 30 segundos no relógio. Pela definição do jogo, Vivian, você manda, a Val tenta adivinhar. Palavra na tela, valendo. Estica. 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 Elástico. Boa. Carne. Animal. Brasa. Churrasco. Boa. Letal. Morte. Inseto. Pula. Pula. Fruta. Maçã. Gomo. Laranja. Outro. Mexerica. Boa. Pula. Calda. Sopa. Ferrão. Ai! Ela é escorpião. Tempo, não deu tempo. Muito competitivo. 11 pontos para Vivian, 12 pontos para o Maurício. Vivian, muito obrigado pela sua participação. O Maurício ganhou e vai disputar pela R$1.000. Vamos ver a ficha do Maurício, roda aí. E o nome dele é Maurício Gonçalves. Idade, 25 anos. Profissão, analista de suporte. Se ganhar dinheiro, seu sonho é comprar uma casa, investir e abrir uma hamburgueria. Maurício, Maurício, por que uma hamburgueria? Ah, que eu gosto de comer, né? Aprenda a fazer. Mas por que não uma lasanheria? Nhoqueria, espagueteria, pastelaria, por que hamburgueria? Ah, eu acho mais fácil de fazer, dá pra fazer mais formas diferentes. Mais variações. Isso, exatamente. Mas você já fez um hambúrguer na sua vida? Em casa. Já fiz em faz casa. Em casa? Uhum. Isso sai bom? Oh, eu gosto. E vai concorrer a muito dinheiro, até R$1.000.000.
com o Wade Gama, que tá aqui. Vai cantar piscininha pra gente daqui a pouco. E agora, aqui está a combinação da sua felicidade. Vamos abrir o cofre, porque aqui dentro eu tenho R$1 milhão. Olha quanto dinheiro. Meu amigo, eu começo com R$5 mil. Depois eu vou para R$10 mil. Depois 25, 50, 100 e até R$1 milhão. Você só vai dar as dicas. Wade, você só vai tentar adivinhar. Para cada palavra, você pode dar 3 dicas. Vocês podem pular, mas se pular, aquela chance, aquela palavra vai embora, não volta mais. Eu começo dando 10 chances valendo R$5 mil. Wade, alguma dúvida? Nenhuma. Maurício, alguma dúvida? Não. Vamos começar a jogar. Podem trocar de lugar. Começando a primeira faixa de giro dessa noite. O Maurício vai tentar ganhar muito dinheiro aqui. Eu vou dar uma dica para você que vai fazer você ganhar ou economizar muito dinheiro. É para você que não tem plano de saúde. Se você não tem plano de saúde, você precisa conhecer uma nova opção. Uma opção revolucionária e totalmente diferente, que é essa aqui, ó. É o cartão Sidney Oliveira Saúde. É um cartão pré-pago para você ter acesso a consultas, a exames médicos e a serviços odontológicos por preços, ó, desse tamanhinho aqui. Vou dar alguns exemplos. Vou imaginar que você vai precisar fazer um exame de colesterol. Seja porque você precisa mesmo, teu médico recomendou, seja o check-up de rotina. No particular, custa R$ 104,00. Com esse cartão aqui, você vai pagar na rede credenciada só R$ 9,00. De R$ 104,00 por R$ 9,00. Consulta médica particular, de R$ 200 a R$ 500,00. Se apresenta esse cartão aqui na rede credenciada, no máximo R$ 90,00. De R$ 500 por R$ 90,00. Mais de 50 especialidades médicas, mais de 4 mil pontos de atendimento por todo o Brasil. Você compra seu cartão, você carrega quando você ou alguém da sua família precisar usar. A primeira consulta é totalmente grátis em qualquer especialidade. Como você consegue o seu cartão? Ultrafarma.com e você pede já o seu. Você vai ganhar, vai economizar muito dinheiro com esse produto. E agora, quem vai ganhar muito dinheiro é o Maurício, porque nós vamos começar não com 5, não com 500. Nós vamos começar com R$5 mil. 1 minuto e meio no relógio. Eu começo dando 10 chances. 10 palavras, vocês têm que acertar 5 palavras só. Você manda e o Wade tenta adivinhar. Posso? Sim. Palavra na tela, começando o jogo. Pele. Corpo. Desenho. Tatuagem. Boa. Mascar. Chiclete. Outro. Goma. Dica ruim. Simples. Pula. Dica ruim. Acesso. Internet. Boa. Hospital. Médico. Auxiliar. Enfermeira. Boa. Horizontal. Vertical. Excelente. Falta uma só. Shape. Corpo. Chão. Piso. Radical. Pula. Madrid. Espanha. E ganhou R$5 mil. Parabéns. Eu vou dar para a Aline. Aline, toma aqui os seus R$5 mil. Tá pago o seu enxoval. Até logo. Muito obrigado por sua participação. Palmas para a Aline, que eles vão embora agora. Palmas para a Aline. Tchau, Aline. Foi um prazer recebê-la. Não o quê? Ele vai ganhar mais.
Várias pessoas já vieram aqui, ganharam 5 mil, foi para 10 mil e perderam tudo. Ele não Pensa vai bem. Perder. Não vai perder. Dá meus 5 mil aqui. Vai arriscar. Vai para 10 mil reais. O dobro do dinheiro agora. 10 mil reais, ó. Largou 5, vai para 10 mil. Só que agora é mais difícil. Agora eu vou dar 9 palavras, pode errar ou pular só 4. Um minuto e meio no relógio. Você só pode errar ou pular 4, hein? Ok. Palavra na tela por 10 mil, valendo. Esporte. Futebol. Objeto. Bola. Manual. Pela bola. Ó, que dica torta. Era só falar tênis. É. Felino. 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 Não. Pula. Gato. Pula. Fruta. Maçã. Coroa. Não pode soprar. Uva. Cítrica. Pula, pula, pula. Vai, pula. Vai embora. Cozinha. Pia. Frio. Geladeira. Boa. Outra. Corpo. Pele. Pescoço. Garganta. Lado. Jugular. Não. Verdadeiro. Falso. Boa. Pesado. Leve. Boa. Faltam duas. Maio. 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 Junho. Boa. Falta uma só. Caro. Barato. Eu pensei que ia sair. Eu pensei. Você não tá mais grávida, não. Não tô amassando você, não, né? Vai pra lá, você, velho. Tô do lado das mulheres, depois vão brigar comigo. Barbaridade. Eu pensei que não ia. Eu, quando vi ele começar, o tempo ia embora e ainda faltavam 5 palavras, eu falei, você quer ver que o cara, a mulher vai me amaldiçoar pro resto da vida, porque eu falei pra parar e a mulher falou que não e tal, não sei o que, tá com filho pequeno. Ele ganhou quanto? 10 mil. Repita. 10 mil reais. Nós. Faturamos. Faturamos. Quanto? 10 mil reais. 10 mil reais. Esse dinheiro é seu, eu não tiro mais, é o nível de segurança. Parabéns, pode levar para casa. Próxima etapa. Agora é que são elas. Próxima etapa são 25 mil reais. Eu agora vai ficando cada vez mais difícil. Eu vou dar só 8, pode errar só 3. Se fosse nessa, você já tinha dançado. Cuidado, você tá nervoso, deu dica ruim. Cuidado. Um minuto e meio no relógio. Ai, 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 ai. Por 25 mil reais, palavra na tela, valendo, Maurício. Cabelo. Passo. Pente. Lêndia. Que é isso? Índio. Lêndia. Nada a ver. Pula. Ai, mas que é isso? Passo. Mosca. Matar. Similar. Que similar? Mas que... Pula. Inseto. Pula. Pica, amigo, pica. Mas não... Pula. Fácil. Fácil. Milharal. Isso. Milharal. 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 Não sei. Fala qualquer coisa. Outro. Pendurado. Pendurado? Assusta. Fantasma. Não! O Maurício sai daqui com 10 mil reais enxoval comprado. E nós vamos fazer o seguinte, hein? Nós vamos botar aqui uma piscina no palco. Agora vamos chamar a Val Marchiori e o Ad Gama vai cantar piscininha pra gente. Solta aí! Vem!
amor. Boa de gama. Vem! Tava de boa e falei, amor, vamos passear. Ela correndo veio me abraçar. Falou, amor, mas onde é que nós vamos parar? Calma, amor, tenho um bom lugar pra ficar. E aí levei, isso aqui tá bom demais. E aí, bebê, que delícia demais. Piscininha, amor, piscininha, amor, ótimo pra gente namorar, hein? Piscininha, amor, piscininha, amor, bom pra gente se beijar. Piscininha, amor, piscininha, amor, ótimo pra gente namorar, hein? Piscininha, amor, piscininha, amor, pra gente se beijar. Ah, que momento que eu nunca vou esquecer. Mais uma parte dessa história entre eu e você. E aí levei, isso aqui tá bom demais. E aí, bebê, que delícia demais, hein? Piscininha, amor, piscininha, amor, ótimo pra gente namorar, hein? Piscininha, amor, piscininha, amor, pra gente se beijar. Tchá, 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 tchá. É o Ad Gama, hein? Que? No Mega Senha. Vem comigo, vem. Tava de boa e falei, amor, vamos passear. Ela correndo veio me abraçar. Falou, amor, mas onde é que nós vamos parar? Calma, amor, tenho um bom lugar pra ficar. E aí levei, isso aqui tá bom demais. E aí, bebê, que delícia demais. Piscininha, amor, piscininha, amor, ótimo pra gente namorar, hein? Piscininha, amor, piscininha, amor, bom pra gente se beijar. Piscininha, amor, piscininha, amor, ótimo pra gente namorar, hein? Piscininha, amor, piscininha, amor, pra gente se beijar. Olha que momento que eu nunca vou esquecer. Mais uma parte dessa história entre eu e você. Piscininha, amor, piscininha, amor, ótimo pra gente namorar, hein? Piscininha, amor, piscininha, amor, bom pra gente se beijar. Piscininha, amor, piscininha, amor, ótimo pra gente namorar, hein? Piscininha, amor, piscininha, amor, pra gente se beijar. Eu achei esse clipe que vocês fizeram aqui no palco sensacional, sensacional. Eu vou pedir para a produção colocar mais dois participantes. Nós vamos continuar jogando agora. Mas antes, amanhã, domingo de Páscoa. Domingo de Páscoa, boa Páscoa a todos que estão chegando aí. Eu que tenho um mundaréu de filho, eu acho a Páscoa uma das coisas mais bonitas, uma das festas mais bonitas, mais gostosas que existem. Esse negócio do ovo, não é só o ovo de Páscoa de chocolate, não. Pega ovo de galinha mesmo, você pode esvaziar, faz um furinho e aí você enche com uma seringa, com chocolate líquido. Compra barra de chocolate na padaria, no supermercado, você derrete em banho-maria e você enche com chocolate líquido. E aí faz para suas crianças para pintarem, assim, eu faço sempre em casa, é muito engraçado. E aí fazer aquela brincadeira de esconder ovo e tal, eu adoro Páscoa, é muito divertido. Eu uso aquela orelha, põe eu de orelha aí, ó. Pareço, é o coelho da Páscoa depois da guerra nuclear, olha que horror. Mas o meu recado... É um recado especial, não só para você, meu amigo, minha amiga de casa, como também pro meu amiguinho e a minha amiguinha, que sabem, devem estar ligados agora, porque a Páscoa tá logo aí, amanhã. E quando a gente fala em Páscoa, a gente lembra de quê? A gente lembra de chocolate, é claro.
E o que, que a gente tem que fazer depois de comer o chocolate? A gente tem que escovar os dentes. E a gente tem que escovar os dentes, ó, com tande. Os dentes dos nossos pequenos ficam limpinhos, ficam livres de cárie, mas sem deixar a diversão de lado. São três sabores: morango gostoso, uva aventura e tutti frutti. Esse aqui, ó, é o morango gostoso. Os três têm flúor, protege os dentes e o melhor, eles são muito, muito gostosos, são deliciosos. Assim, as suas crianças não reclamam na hora da escovação. É uma ajuda e tanto, não é? Agora, você sabia que além do gel dental, a Colgate tem também a escova Tande com cerdas extra macias? Pois é, ela tem diferentes tamanhos, o que ajuda na limpeza dos dentes grandes, dos pequenos e alcança até os dentes do fundo. O chocolate na Páscoa tá permitido, tá liberado. Mas não se esqueça de usar Tande após as refeições. Páscoa com Tande é diversão garantida. Eu queria mandar um abraço para os meus queridos amigos da Colgate, que mandaram Tande para o meu filho Lorenzo. Muito obrigado para vocês. É realmente muito gostoso. Agora, toda vez que acaba o Tande, vou lá eu e comprar mais Tande. É muito gostoso mesmo. Um beijo, Paula, amigos queridos da Colgate. E agora, continuando o programa, programa especial de véspera de Páscoa, vamos conhecer os dois outros participantes, o terceiro e quarto participante da noite. Boa noite, vamos receber com uma salva de palmas o Eduardo de Santos. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Eduardo. Boa noite. Mas você é um galã. Palmas pro Eduardo. Você, Eduardo dos Santos, faz o quê? Conta pra mim. Eu sou estoquista, almoçarista. Estoquista. Isso. Certo? É. Eu sou casado. É casado? Casado, 12 anos. Há 12 anos? Isso. Com quem? A minha digníssima esposa, Tatiana. Ah. A Tatiana de Tatiana. Boa noite, Tatiana. Boa noite. Vem cá, ele é muito simpático assim mesmo ou é chavequeiro? Ele é muito simpático e chavequeiro também. Ah, é chavequeiro também? Qual foi a cantada que ele utilizou pra lhe pegar? Você é bonitona, o que ele falou? Conta pra gente. Ele falou muitas verdades, mas me chamou de princesa. Esse é bom. Tá bom, Eduardo. E você, se ganhar dinheiro, você quer fazer o quê? O dinheiro que ganhar? Eu sempre tive um sonho de fazer contabilidade. Então, contabilidade. Investir na contabilidade. Né? Pagar as dívidas, que são muitas. E também temos uma obra social, ajudar o próximo, né? Muito bem. Obra de alto nível. Boa sorte. Okay. Começa. Você conhecia a Val Marchiori? Só pela televisão. Ela não é mais bonita ainda do que na televisão? Muito mais bonita. Fala que olha, como é bonita a Val Marchiori. Tem que me ajudar. Eduardo e Val Marchiori, muito boa sorte. Vamos, e tá. do outro lado, jogando com o Adigana, vamos receber a... O nome dela é Jennifer. Encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada. O nome dela é Jennifer. Palmas pra Jennifer. Jennifer Araújo, boa noite. Meu nome é Jennifer. Tudo boa bem? Noite, Marcelo. Tudo bem, você? Eu quero saber o seguinte: nesse carnaval, que zoaram você, eu vou te bastante. Dizer. Barbaridade. Zoaram bastante. Tudo bem, tá? Tudo ótimo. Você faz o que na vida? Eu recentemente comecei a trabalhar como analista de cobrança. Analista de cobrança? Isso. Certo? E você é casada ou solteira? Solteira. É solteira? Sim. Não tá namorando? Não. Tá pegando muito? Não, também não. Tá passando rodo? Tô tranquila. Tá bom. Nossa. Se você ganhar muito dinheiro, você quer fazer o que com o dinheiro que ganhar? Bom, eu pretendo estudar marketing, certo. Quitar dívidas, dependendo da quantia que eu ganhar, quem sabe sair do aluguel e investir o dinheiro. Tá muito bem, Jennifer. Muito boa sorte pra você. Obrigada. Começa a jogar com o Adigama, mais de 30 milhões de exibições aí. De grande sucesso, Piscininha, que acabou de cantar. Eduardo e Jennifer, bem-vindos ao programa. Agora vocês vão ter um desafio. Vocês têm agora 30 segundinhos para fazer o número maior possível de pontos em cada etapa.
boa sorte. E que vença o melhor, começando com Val Marchiori. 30 segundos no relógio. Val Marchiori, você vê que eu tô pegando no seu pé, né? Tá, você muito, começou, hein? Ainda bem que é só no seu pé. A primeira vez começou com você, agora a segunda começou com você também. Pois é. Mas mais uma vez eu serei generoso com você. Eu vou lhe dar o caminho. Eu vou falar de um determinado produto. Você presta atenção, porque as 5 primeiras palavras que vão cair com você, Val Marchiori, e com você, Wadigama, tem a ver com o produto que eu vou falar. E o produto agora, já que mais uma vez amanhã é domingo de Páscoa, o produto também diz respeito às nossas crianças. Você sabia que o consumo dos nutrientes adequados na infância é o fator mais importante no desenvolvimento e no crescimento infantil? Pois é, a minha segunda dica da noite é sobre esse produto aqui. A base de óleo de peixe, o Ômega Kids de Oliveira, é um suplemento desenvolvido para atender crianças em idade escolar. As suas cápsulas não têm glúten, não têm corantes. Além disso, tem sabor de cereja e são mastigáveis. Então, esse momento de nutrição fica saboroso e fica também agradável. Cuidar da nutrição, gente, da nutrição da criança. Hoje é investir na saúde do adulto no futuro. Boa sorte, primeiras 5 palavras de cada um tem a ver com ômega 3, Kids Cid Oliveira. Val Marchiori, 30 segundos no relógio, palavra na tela. Você começa, o Eduardo tenta adivinhar. Boa sorte, Eduardo. Obrigado. Vamos lá. Valendo, começando a segunda rodada. Adulto. Criança. Boa. Chocolate. Bombom. Gosto. Sabor. Boa! Cozinha. Casa. Fritar. Assar. Outro. Óleo. Boa! Excelente! Remédio. Farmácia. Tomar. Pula. Gripula. Comer. Beber. Carne. Frango. Boca. Ela não gosta de frango. Frango não é com ela. Ela era casada com o homem do frango, separou do homem do frango, não deu o nome dela, não gosta de frango mas mais. Ela, frango, antigamente ela era a rainha do frango, agora não gosta mais de frango. Agora quem joga é o Wadigama, você manda e a Jennifer tenta adivinhar. 30 segundos, palavra dela, valendo. Adulto. Criança. Berçário. Bebê. Criança. Pula, rapaz, pula, pula, pula. Bolo. Aniversário. Cima. Cobertura. Vermelho. Morango. Eita. Pula. Eita. Pula. Escama. Peixe. Boa. Criança. Adulto. Processo. Quase, quase. Um ponto para Jennifer, 3 pontos para Eduardo. A Jennifer tá bem atrás. Eduardo, você que manda agora. 30 segundos. Palavra. Pode mandar. Fruta. Maçã. Bichinho. Bichinho. Pula. Vermelha. Morango. Outra. Uva. Pula. Casado. Solteiro. Divorciado. Pula. É, cidade. São Paulo. Guaianazes. Pula. Ela nem sabe o que é Guaianazes. Ônibus. Não tem a menor ideia. Se falou Guaianazes, ela pensou que fosse um suco. Sorry. 3 pontos para Eduardo, 1 ponto para a Jennifer. Jennifer, você manda agora. O nome dela é... 30 segundos. Brinquedo. Criança. Menino. Boneco. Outro. Pula. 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 Elas. Eles. Ei, radical, não pode. Vai. Inteiro. Metade. Acessório. Começou mal. Pula. Jogo. Brinquedo. Bilhar. Carta. Sinuca! Sinuca! Bilhar. 1 ponto pra Jennifer, 3 pontos pro Eduardo. Não tá saindo o jogo. Não tá saindo o jogo. Vamos fazer o seguinte, vamos misturar. Val vai jogar com a Jennifer e o Wad vai jogar com o Eduardo. Vamos misturar, vamos deixar menina com menino, menino com menino, vamos ver se sai jogo.
Placar baixo por enquanto, hein, gente? Olha só, um ponto só pra Jennifer, 3 pro Eduardo. Wad, vamos ver se a coisa agora deslancha. 30 segundos, você manda a palavra na tela já. Lua. Sol. Boa. Papel. Folha. Banheiro. Higiênico. Boa. Pula. Fácil, fácil, pula. Fácil. Pula. Frita. Assar. Doce. Batata. Boa. Histórico. Escolar. Lugar. História. História. Difícil. Geografia. Pula. Ativou. A palavra que faltou. Quer ver? Vamos lá. Inocente. Culpado. Inocente era a palavra, era culpado. Mas tá bem, 6 pontos pro Eduardo, 1 ponto só pra Jennifer. Val, a Jennifer tá muito atrás, vamos tentar recuperar. Vamos lá, vamos. 30 segundos, você manda, Val. Sou boa, palavra hein? Na tela, sou boa, boa sorte, concentra, Jennifer. Já. Guerra. Soldado. Outro. Paz. Boa. Cabeça. Pescoço. Outro. Cabelo. Boa. Comer. Beber. Alumínio. Pula. Isso, isso. Bolsa. Alça. Dinheiro. Mala. Outra. Pagar. Banco. Carteira. Bolsa, dinheiro, carteira. Depois comida, alumínio e a marmita. É a marmita. É que ela não morava no sítio, por isso. Ela nunca comeu de marmita na vida. Eu era pobrinha. Olha só, quem tá vendo acredita. 3 pontos para a Jennifer, 6 pontos para o Eduardo. Mas faz tempo essa marmita. Agora é marmita de champanhe. Jennifer, você que tá com menos pontos. Agora você joga de novo. Você tem 3 pontos. Se você fizer 5 pontos agora, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele está com 6. Quando voltar para ele, ele tem que fazer 3 para ganhar. Então, concentra, você dá as dicas, a Val tenta adivinhar. Tá. Se você fizer 5, você complica a vida dele. 30 segundos. Lê bem, tranquila. Pensa bem. É. Dicas boas. Exato. Palavra na tela, valendo. 11, 12. Boa. Paraná. Estado. Capital. Curitiba. Boa. Cenoura. Coelho. Boa. Rotação. Ônibus. Terra. Pula. Não é lotação. Sortudo. Azarado. Boa. Rotação. Rotação. Que trem de rotação? Motor? Planetas. Esqueci o... Translação. Translação é essa vez. Os movimentos terrestres, rotação e translação. A Val achou o outro movimento da Terra, que é a rotação, a translação e tem também a lotação. E a extinção também. E a extinção. Exato. 7 pontos para a Jennifer. Olha o placar, olha o placar. Olha o placar. Vamos pra cá, pessoal. Sim. Vamos muito bem. 7 pra Jennifer, 6 pro Eduardo. Eduardo, se você fizer 2 pontos, 2, 6, 7, 8, você ganhou. Certo. 1 ponto, empata. Nada, perdeu. Nas mãos de Wad Gama está o destino do jovem Eduardo. 30 segundos, só 30 segundos. Esse é o problema. Palavra na tela... Valendo. Gato. Cachorro. Boa, empatou. Se fizer mais uma, ganha. Chorar. Rir. E ganhou! 8 pontos para o Eduardo, 7 para a Jennifer. Maravilha! Jennifer, muito obrigado pela sua participação. Quem é que ganhou? Eu, Eduardo. O Eduardo ganhou. Ficha de Eduardo vai concorrer a 5 mil, 10 mil, 25 mil, 50 mil, 100 mil e até 1 milhão de reais. Roda aí! E o nome dele é Eduardo dos Santos. Idade, 33 anos. Profissão, almoxarife. Se ganhar dinheiro, seu sonho é terminar o curso de contabilidade, pagar suas dívidas
e ajudar as comunidades. Eduardo! O futuro contador. Com certeza. O futuro contador. Você agora pode ganhar 5 mil reais, 10 mil reais, 25 mil reais, 50 mil reais, 100 mil reais, ou até dentro do meu cofre, nesse palco está aqui você, a Pau Marchioli. E nós temos também no palco, ó, nós temos no palco 1 milhão de reais. Aqui, ó. Eu quero a senha desse cofre, ó. Pegando. Ô, Márcia, deixa eu ver. Você não precisa mais. Não precisa mais. Sai daqui. Sai daqui. Não precisa mais. Não precisa mais. Não precisa mais. Você tem que dar. Dá dinheiro pros outros. Você tem muito. Tem que dar mais. Tem que dar nada, não. Agora, Val Marchioli. É agora. Você vai começar. Tá. Você vai começar dando. Dando 5 mil reais. Ah, tá. Ok? Pode dar 10 aí, né? Nós começamos com 5 mil reais. Já é dele. Se você acertar, eu vou pra 10 mil reais. Se você acertar, eu vou pra 25 mil reais. Se você acertar, eu vou pra 50 mil reais. Se acertar, 100 mil reais. E se acertar e não parar, não voltar atrás, aqui ó, tudo isso aqui. 1 milhão de reais, tá bom? Você só vai dar dicas. Perfeito. Val, você só vai tentar adivinhar. Tá. Vocês têm 1 minuto e meio. E para cada palavra secreta, você pode dar até 3 dicas. Você pode pular a palavra, mas aquela palavra que você pula não volta mais. Eu começo dando 10 palavras para 5 mil reais e cada etapa eu dou menos chances. Alguma dúvida, Eduardo? Não, nenhuma dúvida. A Val não pergunta porque eu sei que ela não tem não, dúvida nenhuma, sabe tudo. E essa etapa é mais legal, Eduardo, porque a gente tem mais tempo. Podemos jogar? Vamos. Bora. Para os seus lugares. Vamos começar a segunda etapa já do vou dinheiro. Já vou pegar vamos o saber. Dinheiro aqui. Tá quanto dinheiro a Val vai dar agora? Muito. Ulala. Começando com 5 mil reais. Eu vou dar 10 chances, 10 palavras. Eles têm que acertar 5. Podem pular 5. 1 minuto e meio no relógio. Por 5 mil reais. Palavra na tela já. Boa sorte. Tremor. Terremoto. Balançar. Pula. Pula. Ruim. Bom. Ok. Nariz. Pescoço. Isso. Nojento. Ieca. Pode ser nojento. Nojento, nariz, nojento. Vai, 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 vai. Fala qualquer coisa e dá uma outra dica. Vai. Ai, pula. Pula. Vai, vai. É... Católica. Apostólica. Líder. Papa. Boa. Dormir. Acordar. Aonde? Cama. Boa. Faltam 2. Leão. Animal. Fica. Bravo. Zoológico. Grade. Zoológico. Não, não responde 2. Não responde 2. Jaula. Não, mudou de palavra. Vai, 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 vai. Tirar. Tirar. Desculpa, não vi. Tirar. Colocar. Boa. Falta 1 só. Limpo. Sujo. Eita, que eu pensei que isso aí. Pode dar os 5 mil para ele. Vai, Marisa. Ah, de obrigado. Foi difícil, caramba. Você quer o quê? O que é caca de nariz? O que é isso? É meleca. Ah, meleca. É a meleca. Você tava lá agora nos bastidores, você tava fazendo eu assim. Tava, não. Você tirava daqui e comia, que eu vi. Gente, ah, que doido. Você tirava, fazia bolinha e comia. Ai, eu vi. Não... Ai, você tava lá fazendo mal. Isso, eu vi, eu gente, vi. Gente, eu tenho estômago fraco. Ela tava ou não tava? Que nojo. Ela tirava a meleca do nariz, fazia a bolinha assim e fazia assim. Ai, gente, eu vou passar mal. A Val Marchioli come meleca do nariz. Vai, vai. Gente, eu vou passar mal. Você tá, né? Eu tenho estômago fraco. Tatiana. Oi. Tatiana. Oi. Eu não sei você. Eu fiquei muito nervoso. Eu também. Eu falei assim, olha...
Se não fosse, não ia. É isso. Não é verdade? É verdade. Se não fosse, não ia. Você que ajudou. Agora, né? Agora, ele ganhou 5 mil reais. Ai. Dá pra ele pagar um bom curso de contabilidade. Se ele for pra 10 e se estrumbicar, ele perde os 5 mil que ganhou. Vamos parar no 5? Não! Vai vamos parar no 5? Já ouvi meleca e tudo, vamos! Bora! Ah, que isso! Tati, ele para ou continua? Continua. É! As mulheres por mandam. Por 10 mil reais... As mulheres mandam, Marcelo. Por 10 mil reais... Um minuto e meio no é de tanto que você comeu depois meleca. Depois eu quero champanhe, é depois. É de tanto que você comeu meleca. Eu vou te abrir a adega lá, tá? Um minuto e meio no relógio. Sem meleca. Agora é mais difícil. Vamos lá. É mais difícil. Agora vocês podem errar ou pular só 4. Tá. Por 10 mil reais, que se ele ganhar, ele leva, porque é o nível de segurança. Eu não tiro mais. Toda vez que você vai pra mais dinheiro, você pode perder o que você já ganhou. Mas 10 mil, você não perde mais. Palavra na tela, valendo. Boa. Boa. Prato. Colher. Beber. Copo. Boa. Norte. Sul. Boa. Gema. Ovo. Clara. Não pode responder duas. Ai, tem que esperar. Desculpa. Tá, tá. Vai, agora. Presunto. Mozzarella. Outra. Queijo. Salame. Salame. Mortandela. Aê! País. França. Bolsonaro. Trump! Não. Ai! Pai! Nosso! Brasil! Ah, milagre! Vai, vai! Manhã. Tarde. Eu não tenho nada contra o Trump, mas pelo amor de Deus. Bolsonaro, país, Trump. País, França. França. Ele falou Paris, não foi? País. Ah, país. País, França. Ah, eu juro que eu pensei que fosse Paris. Bolsonaro, Trump. Gente. Como é Trump? Gente, eu ouvi Paris. Eu ouvi Paris, juro. Além de ela tirar a meleca no nariz, ela tá com a orelha suja. Obrigado. É uma foi ela tem, que ele ela ganhou. Tem, tá com cera na orelha. Gente, eu ouvi Paris. Val Marchiori come meleca no nariz e tem cera na orelha. Ele ganhou 10 mil reais. Repita comigo, repita comigo. Vem cá, Val, vem cá, fica do lado dele aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Ah, olha pra sua câmera. Fala assim, repita comigo. Eu. Eduardo. Eduardo. Já. Faturei. Faturei. Vou levar pra casa. Vou levar pra casa. O Marcelo não tira mais. Não tira mais. E nem a Val. Nem a Val. Quanto? 10 mil reais. Parabéns. Continuando o jogo. 25. 25 mil reais. 25 mil reais. Calma, Marcelo, você ficou agressivo. Ai, Marcelo. Por 25 mil reais. Só tá rindo, né? Por 25 mil reais. Agora podem errar ou pular só 3. Um minuto e meio no relógio. Palavra na tela por 25 mil. Valendo. Vai, Eduardo. Fácil. Cartão. Crédito. Dinheiro. Cédula. Talão. Cheque. Fácil. Circo. Isso. Palhaço. Cobre. Como? Cobre. Cobre. Telona. Boa! CD. Não, CD. São duas letras, não pode. Ah. Camiseta. Camisa. Marca. Isso. Brasil. Que Brasil? Quando ela fala Brasil, ela fala Paris. Agora fala França. Camiseta, marca. Camiseta, pula. Marca. Pula. Ai, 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 ai. Essa não é fácil, vai. É etiqueta. Camiseta, marca, onde? Etiqueta. Vai, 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 anda. Vai. Tem uma dica fácil aí, fácil. Forçar. Que? Corpo. Pula. Não pode pular mais nada. Vai.
cabra. Fazenda. Neném. Cabra, neném? Cabra, neném. Cabra, bebê? Não. Carneiro? Carneiro. Ovelha? Não! Não, cordeiro! Ele ficou nervoso. Gente, gente. Mas, gente. Disco, vitrola, toca disco. Cordeiro, carneiro, semelhante... Cordeiro. Cordeiro. Agora, cabra? Ou, eu falaria... Você é evangélico, né? Sim, sim. Então é assim, é... De Deus. Dica, de Deus. Cordeiro de Deus, né? Que tirai os pecados do mundo. Você fica com 10 tá mil reais. Calma, mas calma. Calma, calma, calma. Vem aqui, Tatiana. Vem aqui, Tatiana. Vem aqui, ai, Tatiana. Ai, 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 Tatiana. Vem aqui, Tatiana. Uau. Você reparou uma coisa? Você reparou que o seu marido, quando estava jogando a primeira fase, ele acertou muito mais? Sim, acertou. Ele ficou nervoso? Muito. Então tá bom, ele parou em 10 mil reais, ele não ganhou 25, ok? Ok. Agora eu vou provar que é só o nervosismo, fica do lado dele. Agora eu vou jogar 50 mil reais. Não precisa mais ficar nervoso, você já tem 10 mil reais, participou do programa de televisão, sai com 10 mil. Tá. Agora eu só quero ver se eu não... Vamos lá. Por 50 mil reais, um minuto e meio no relógio, valendo. Samba. Carnaval. Outro. Sambódromo. Outro ritmo, pô. Ritmo. Música. Ele não sabe nada, ele é uma tragédia. Vai, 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 vai. Vai. Ovo. Galinha. Batido. Omelete. Boa. Sol. Chuva. Cor. Cor. Amarelo. Boa. Vai. Planta. Planta. Árvore. Fica. Fica. Terra. Recipiente. Recipiente. Vaso. Boa. Faltam duas só. Inseto. Abelha. Teria. Aranha. Boa, faltou uma só. Leite. Café. Teria ganho 50 mil. Não, próxima não. Etapa. Pode dar os 50 pra ele. É. Próxima ele etapa. Ganhou, falou. Não olha mais, como tá é só aqui. O nervosismo. Olha como é só o nervosismo. Ai, caraca. Próxima etapa seriam... Vou levar 100, pra casa. 100 mil reais. Um minuto e meio do relógio. Por 100 mil reais. Palavra na tela, agora só pode errar uma, hein? Palavra na tela, já. Ai, meu Deus. Olha só como é nervosismo. Vai. Vai. Time. Palmeiras. Futebol. Estádio. O que, que eles fazem lá? Da outra. Da outra. Corre. Corre. Jogador. Não. Torcida. Partida, né? Ai, vai. Vai. Destro. Destro. A esquerdo, como é que é? Não! É, o que é mesmo? Ah, esqueci, caraca. Destro. É. Destro. É. Destro. Caraca, esqueci. Não, não é caraca, é ca... É. Não é caraca. É cá! Destro é cá! É canhoto! Destro é canhoto! Canhoto! Vai! Calcinha! Sutiã! Boa! Vai! Baixo! Alto! Ih! Baixo! Anão! Não! Não! Dá outra, vai! Alto! Alto, caraca! Homem! Sei lá. Eu não teria ganho 100 mil reais. O que que era? Vamos pros campeões. Tá caindo tudo aqui, gente. Baixo, cima. Vamos pros comerciais, enquanto a Val vai perder todo o dinheiro do programa. Voltamos já com o Mega Senha. Feira, oferecimento.
Linha de vitaminas e minerais Sidney Oliveira. Saúde e energia para a sua vida. Ultra Farma, a maior farmácia online do Brasil. Novo Colgate Total 12, totalmente pronto para uma boca mais saudável. Piscine amor, ótimo pra gente namorar, hein? Piscine amor, bom pra gente se beijar. Uai, eu quero saber o seguinte, qual é o contrário de destro? Ganhoto. É. Deu branco. Não é caraca? Tem certeza que não é caraca? Quase igual. Eu vou te dizer, viu? A Val Marchiori. Deu branco. Ela acha que o contrário de destro é caraca, não é? Ou a pessoa é destra, se é canhota. Ganhou, é canhota. Mas destro, canhoto. O nosso Eduardo aqui acaba de sair daqui com 10 mil reais. Parabéns pra ele. Obrigado. Pessoal, muito obrigado. Muito obrigado pela audiência. Muito obrigado, Val Marchiori. Muito obrigado, Tatiana. Muito obrigado, grande piscininha. Aqui. Muito obrigado, Eduardo. Vocês, olha, se vocês... Eu não tenho Instagram, meu Instagram é fechado, mas se vocês quiserem, vocês entram no meu Twitter aí, vocês saberem o que eu penso, e eu vou postar, assim, bastidores do Mega Senha também. Boa, boa. Fotos que você nunca viu. A Val Marchiori trocando de roupa, sempre inovando com vocês. Aliás, muito obrigado pela audiência de hoje. E se você quiser assistir todos os nossos programas, se você quiser assistir pegadinhas, assistir informações, trechos dos nossos programas e também agora todo um canal de música sertaneja 24 horas por dia, é o canal Topzera. Eu ouço. Topzera e o YouTube aqui da Rede TV. Legal. Tchau, pessoal. Continuem com a nossa programação. Agora entrei com o melhor do mundo da televisão aqui na Rede TV. Boa Páscoa! Tchau pra vocês! Tchau, pessoal!